Tron é bom rastreamento, não. Especialista em fogos com Ursa Tron é um combinho, mas eu estou sem a moeda, lamentavelmente. Só lamento. Só lamento uma vez. Olha o caldeirão da Camila aqui, ó. Camila Melga. Olha o caldeirãozinho aqui da Camila. Subindo armadeiras, vários armadeiros. Ah, plena carga. Interessante isso aqui. Já que eu vou puxar mais um mecanoide com o meu utinho. O que será que você faz? Essa carta é roubadíssima, né, velho? Esqueceu do boto. Ah, esqueci do boto. Esqueci do boto. Boto, boto, boto. Defendam os portões. Por Gilneas! Dolinho valor, ó. Dolinho valor demais. Próximo turno, Magneto. Magneto? Acho que eu vou de Magneto, ele vai ter dificuldade de tirar. Ah, se ele jogar alguma gracinha, eu posso fazer aranha-bomba e fogueteira. Tipo isso aí. Ele não puxa nenhuma carta. Será que seria interessante? Ou o Zilliax, né? O próprio Zilliax não deixa ele puxar a carta. Deixa, deixa. Eu acho que a aranha-bomba não deixa ele puxar a carta. Tô errado, time? Ou eu vou na face igual um doente mental? Eu gosto da ideia de doente mental. Eu gosto. Eu gosto bastante da ideia de doente mental. Eu gosto. Eu gosto bem. Não deixa o quê? Ele comprar a carta, né? Faz sentido. Mas que eu gosto da ideia de doente mental, eu gosto. Porque aqui ele vai ter trilhas da guerra, essas putariazinhas. Se bem que ele não consegue nem tirar aranha-bomba com trilhas da guerra, Lu. Não é turno ainda. É no máximo briga. E briga ele tem 75% de chance de deixar o mecanoide na mesa, logo eu vou magnetizando deliciosamente. Aí a limpeza começa, foda-se. Fez a guerra, ok. Fez a guerra, ok. Não tirou a minha aranha, que vai subir pela parede e vai socar a sua face. Que basicamente é essa jogada aqui. Protocolo 7 acionado. Pum! Vamos ver se ele tem executar. Se ele tiver executar, eu estou numa situação chatinha. Se ele não tiver executar, se ele tiver escudada. Grande coisa. Ok, levantar escudo. Tudo bem. Executar, tudo bem. É, eu deveria ter usado ameaça replicante, que pelo menos... É, joguei bad. Eu acho que eu joguei bad, hein. Mas dá pra repor o campo com isso aqui, que é bem legal. Talvez eu tenha jogado bad no traje de guerra. Eu tenho jogado Bad no traje de guerra. Porque se eu tivesse jogado esse aqui, eu comprometeria menos recursos. E deixaria mais que a dor falasse comigo ali. Né? Só vou jogar isso pra tirar o acólito da dor. Vou surrar ele o máximo possível e não vou mais comprometer recursos, porque minha mesa já tá cheia e ele tem briga. Briga, trilha da guerra e outras putarias. E outras portarias. Acender os pavios e outras portarias. Gosminha e outras portarias. Rastreamento? Será que eu gostaria de ter um rastreamento nesse momento? De alguma coisa? Acho que não. Cara, eu poderia colocar aqui mais 6 de dano na mesa.
E aí ele fica com 18. 18 ainda é muito, né, velho? 18 ainda é muito. Vou colocar aqui. Ele que se esforce pra tirar isso aí. De qualquer forma, eu vou encher essa mesa. A não ser que eles briga e trilhas a guerra. Me dá esse foguinho aqui, fogueteiro. Quero fogueteiro. Quero fogueteiro. Magnéticos e Face. É o meu nome do meio. Olá, Jakaira! Quando você vai jogar Overwatch, meu lindo S2. Overwatch, bicho? Pô, tá complexo, hein? Complexo. Essa questão aí é bem complexa. Urururu. Trilhas da Guerra. Ok. Seria uma pena se você deixasse todos os lacaios aí com... um de vida. Seria uma pena, né? Eu acho. Ah, Garrosh! Que isso, meu irmão? Meses, cada temporada tem 2016 meses que nosso servidor tá abandonado. Quando a Blizzard arrumar, eu vou jogar. Basicamente isso. Ok, sacerdote é ruim pra mim. As musiquinhas estão gostosinhas? Estou escutando? Tô com 8k de pó, dá pra mandar esse deck? Dá. Depende, você não tem nada? Se tiver pelo menos alguma lendária ali, é com certeza que dá pra montar. E aí, Jefenrir? Vecator, H-Strix, Kavalski. Sejam todos muito bem-vindos, tá, queridos? Nadador rotativo. Então, minha dúvida. Ele tem... histeria coletiva, né, no próximo turno. Eu vou colocar isso aqui, só porque se começarem a se bater não é tão ruim. Mas... o que mais? Provavelmente é Silence Priest, né? Se for Silence Priest, eu tenho dificuldade em fazer magnético, né? Pode ser Chef Nome também, né? Ok. Tamo de olho isso aí. Chef Nome Priest. Tudo, Chef Nome Priest. Ok. Curou, regenerar a vida, nossa. Ok. Já manjei já. Já tô vendo isso aí já. Já anotei essa zoeirinha. Então vou magnetizar e vou dar na cara dele. Infinito. Vamos lá. Voltei pra ver um HSzinho. HSzinho tá indo bem. Caramba, eu tô com 73% de vitória, sério mesmo. Tô cabuloso, hein? Puta merda, velho. Eu tenho alguma coisa pra lidar com o chefe nome Priest? Tenho lança-mísseis com veneno eletrônico. Vai fazer o quê? Lança-mísseis e veneno eletrônico, tá tudo na minha mão. Deixa ele comprar carta. Deixa ele comprar carta. Jogou o chefe nome. Ele põe chefe, ele faz outra cópia do chefe nome, né? Jogou o chefe nome, eu não tenho o que fazer. Ele vai esvaziar a mão dele, não vai? Ah não, ele tem remoção na mão, não tem? Eu vou tentar ficar comprando carta, velho. Essa que consiste é a única coisa que ele pode fazer? Será?
Porque ele fica fazendo cópia. Ele fica fazendo cópia. Ele deve ter algum... Ele deve ter palavra sombria morte, por exemplo. Ele joga o nome, copia, não é? Ele joga 3 vezes o chefe. Pois é, o perigoso é ele tirar o meu lança-mísseis com Venenotron. Ele tem Silence, acabou de jogar um Silence. Cura. Ok, estratagema de Lasley. Estratagema de Lasley. Lazel. Horror de la tumba. Sessão espiritual. Comprou outro horror da tumba? Então ele não comprou outro chefe nome, né? Ele acabou não comprando outro chefe nome. Ainda tem mais uma... Ok, eu acho que eu vou ter que jogar um lança-mísseis com Venenotron nesse próximo turno. Não é tão interessante, mas é o que tem. Ele tá com 13 de vida também, não é muito. Ele colocou... Será que ele quer tentar me finalizar? Estou pensando. Segura firme aí. Provavelmente. Ele roda 2 silêncios, entendi. Divino. Bastante cura, regenerar. Outro horror da tumba. É, não tem nem como eu não tirar esses horrores da tumba, né? Um morro no próximo turno, garantido. Só que aí eu preciso ainda de... Preciso do outro lança-mísseis, do outro Venenotron. Chablau, chablau. Ele deve estar acostumado com esse matchup, né? Ok. É, eu vou ter que fazer isso, velho. Estou pensando. Provavelmente ele espera esse combinho. Se ele tiver salvado alguma coisa na mão, me fudir de leve. Vai ficar até amanhã ainda esse veneno. Blizzard Entretenimentos! Deixa esse veneno mais obeso. Deixa esse veneno mais rápido, velho. Sério, só mata tudo ali, porque senão fica chato o pessoal assistindo aí, ó. Cada um perdendo tempo e chateado aí vendo esse veneno aí que não termina nunca, Blizzard. Lerga da Vila Norte, mais um Silence. Fudeu, gaste todo seu mano, destrua, inferno, demônio, capeta. Isso aí. Para. Ele já gastou os 2 piromantes. Ele tem mais. Ele tem mais limpeza de mesa? Ele só gastou um Silence. 3 cards, velho. Eu preciso ver no Venenotron. Preciso ver no Venenotron, preciso ver no Venenotron. Need Venenotron. Need Venenotron, tipo, muito urgente. Tipo, muito urgente. Explica essa jogada aí do veneno e lança míssil. Perfeitamente, só um minuto. É, então. O venenoso. Cada vez que um lacaio com venenoso dá dano em um outro lacaio, você recupera. Você mata aquele lacaio. O lança mísseis, ele dá 1 de dano em cada um dos lacaios, correto?
Então, você acaba dando um de dano em cada lacaio. Tem essa regra de que cada vez que você danifica um lacaio, ele morre, então ele mata todo mundo. Entendeu? Ok. Vou fazer isso aqui. Vou fazer isso aqui. E vamos pro all-in, time. Vamos pro all-in, velho. Vamos pro all-in. É o que tem. O que tem pra hoje. Vem, chefe nome. Vem, chefe nome. Vem, chefe nome. Outro silence, ok? Agora precisa limpar a mesa. Viver. E viver. Checkmate. Ok, comprou o baralho inteiro e perdeu. Parabéns.